Você é futuro calouro da PUC, venha nos visitar aqui no Planeta PUC. Venha escolher um dos cursos de bacharelado ou licenciatura em Educação Física. Um curso que tem a duração de 4 anos e que tem amplas possibilidades de atuação dentro das áreas da recreação, do esporte, do lazer e também dentro da área escolar. Nós estamos esperando você para nos visitar aqui.